A gente tem uma preocupação junto com a MAC, que ela realmente tem uma atenção muito forte com o resultado estético do edifício, onde ele sobreviva de forma temporal. Tem o cuidado de colocar materiais, todos os detalhes de fachada são feitos com muito cuidado, ainda mais num edifício que tem três ruas, né? Então tem uma preocupação de ter uma visibilidade, que tenha uma qualidade do produto. A MAC também é uma empresa que conduz a se preocupar muito com a questão dos espaços comuns do edifício, espaços arejados, ao ar livre, quer dizer, tinha toda essa questão de ter o conforto para o futuro morador.